Olá, estamos de volta com as notícias do governo federal na última edição do Repórter NBR desta sexta-feira. A situação econômica dos estados fez o governo federal convocar para a semana que vem uma reunião com governadores. A ideia é definir soluções para garantir o equilíbrio das contas públicas. Ao vivo, o repórter Paulo La Sálvia tem outras informações para a gente sobre esse assunto. Boa noite, Paulo. Boa noite, Zé Luiz. A reunião está marcada para terça-feira da semana que vem. Vai ocorrer no Ministério da Fazenda. O presidente Michel Temer convocou todos os governadores. No primeiro momento, eles vão se reunir com o ministro Henrique Meirelles. Dependendo da evolução da discussão, todos vêm aqui para o Palácio Planalto para ampliar o debate com o presidente Michel Temer. O assunto é este: a crise financeira dos estados. Os estados estão passando por restrições orçamentárias, isso por conta da queda na arrecadação. Neste ano, por exemplo, o Rio Grande do Sul e o Rio de Janeiro já chegaram a parcelar o salário do funcionalismo público. Nesta sexta-feira, em Porto Alegre, o ministro-chefe da Casa Civil, Eliseu Padilha, adiantou que uma das alternativas que estão sendo pensadas pelo governo é utilizar os recursos que estão no Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social e vão ser transferidos para o Tesouro Nacional. São 100 bilhões de reais que vão ser transferidos gradualmente nos próximos anos para socorrer os estados. Além disso, os estados já têm direito a 11 bilhões e 700 milhões de reais, que é uma parte do valor que foi repatriado e regularizado até o último dia 31 de outubro. Eu volto com você no estúdio, Zé Luiz. Obrigado, Paulo La Sálvia, pelas informações. Boa noite para você. E hoje, em uma rede social, o presidente Michel Temer mandou uma mensagem aos micro e pequenos empresários. Ele destacou o lançamento de uma linha de crédito exclusiva de 30 bilhões de reais para os microempreendedores. Eu quero me dirigir a você, que é micro, pequeno, médio empresário. O governo, juntamente com os bancos privados, estão oferecendo um crédito extraordinário para os microempreendedores. São milhões de reais nos bancos privados e outros tantos milhões de reais nos bancos públicos, que ficarão à disposição do micro, pequeno e médio empresário. Esse setor representa 27% da riqueza nacional. Portanto, nós temos que prestigiá-lo cada vez mais. E vamos prestigiando. Para nós é importantíssimo que os microempresários, os microempreendedores, tenham uma atuação cada vez mais ampla, maior, para que não só, num dado momento, possam crescer, um dia se transformarão em grandes empresários, como possam também gerar riqueza para o nosso país. Nosso desejo até que, num dado momento, o produto dos microempreendedores possa até ser exportado para fora do país. Portanto, meus cumprimentos aos microempreendedores e conte com o governo federal. A Organização Mundial da Saúde declarou o fim da emergência internacional pelo vírus Zika, decretada em fevereiro deste ano. Segundo a OMS, a orientação é de que a situação do vírus agora precisa de atenção a longo prazo. A decisão foi tomada após reunião do Comitê de Emergência, formada pelos principais especialistas do mundo na área. A instituição recomenda que os países que enfrentam a epidemia da doença tenham outros métodos de detecção de consequências neurológicas do vírus, além da medição da cabeça dos recém-nascidos. Medida já adotada pelo Brasil e que pode levar ao diagnóstico de microcefalia. Apesar da rescisão da decisão da OMS, o governo brasileiro anunciou que vai manter a emergência nacional em saúde pública devido ao vírus Zika. A OMS considerou a decisão brasileira adequada e disse ser natural países declararem emergência a despeito da OMS. Aqui no Brasil, o Ministério da Saúde vai ampliar o acesso a diagnósticos e cuidados das gestantes e bebês. Agora, as crianças das mães que tiveram Zika na gestação terão acompanhamento até os 3 anos de idade, mesmo sem apresentar qualquer sintoma no nascimento. Aos 2 meses de gravidez, a carioca Lidiane teve febre e dores no corpo. Ela achou que era uma intoxicação alimentar. Só no 8º mês de gestação veio o diagnóstico. O bebê teve microcefalia causada pelo vírus da Zika. Eu fui descobrir com 8 meses, que até os exames estavam dando tudo normal. Todos os exames. Caroline, filha de Lidiane, também teve o bebê com microcefalia. Ela não apresentou nenhum sintoma durante a gestação. Hoje, os 2 bebês da família recebem acompanhamento de profissionais especializados. A gente leva para fisioterapia, para fonoaudióloga, aí tem a DIP, aí tem pediatra normal, tem a neuro e a gente passou pela genética. Aí todo
todos esses médicos. Crianças com microcefalia já recebem assistência integral do Sistema Único de Saúde, com acesso à rede de reabilitação, estimulação precoce e apoio psicossocial. Além disso, as famílias com renda inferior a R$ 220,00 por mês têm direito ao benefício de prestação continuada que garante a elas um salário mínimo mensal. E o Ministério da Saúde anunciou nesta sexta-feira novas medidas. O atendimento às gestantes e aos bebês será ampliado. Agora, as crianças das mães que tiveram zika durante a gravidez vão ser acompanhadas até os 3 anos de idade, mesmo sem apresentar qualquer sintoma ao nascimento. Vão ser avaliadas outras malformações, como problemas na fala, na visão e na audição. Além disso, o governo federal está investindo quase R$ 53 milhões para que as mães possam fazer uma segunda ecografia pelo Sistema Único de Saúde no 7º mês de gravidez. Entendemos que seria adequado fazer essa segunda ultrassonografia até para preparar melhor as mães para identificar outras malformações que existam nas crianças e para que tenhamos mais dados mais concretos, mais efetivos, né, e identifiquemos nas mães a infecção ou não do Zika vírus, para relacionar com a microcefalia. Porque tem microcefalia que não é do Zika e tem mães com zika que não geram crianças com microcefalia. Então, isso vai servir para nós melhorarmos o nível de informação que nós temos sobre o desenvolvimento dessas crianças e a consequência que tem no seu desenvolvimento pós o parto. O ministro da Saúde destacou ainda a importância da colaboração da população no combate ao mosquito transmissor da zika. Nós estamos fazendo uma campanha ampla de mídia para alertar as pessoas sobre as consequências da infecção por zika, dengue, chikungunya, né, que dengue hemorrágica mata e rapidamente. Então nós temos que tomar esse cuidado de alertar a população. Estamos fazendo uma campanha de mobilização nacional a partir do dia 2 de dezembro. Todas as sextas-feiras será dia de mobilização da sociedade para combater focos do mosquito Aedes aegypti. E vamos continuar investindo em toda a nossa rede de prevenção para atenção e identificação dos casos e acompanhamento das crianças, em especial das crianças que já apresentaram microcefalia, com estimulação precoce, que é a melhor maneira de fazer com que elas tenham uma melhor qualidade de vida. O ministro da Cultura, Marcelo Calero, acabou de pedir demissão. Em maio deste ano, Calero assumiu o cargo de secretário nacional da Cultura. Quando a secretaria voltou a ser ministério, ele se tornou ministro. E o Palácio do Planalto já definiu o nome do novo ministro da Cultura. Será o deputado federal Roberto Freire, presidente nacional do Partido Popular Socialista, o PPS. Com mais de 30 anos de vida pública, ele já foi senador, deputado federal, como agora, e estadual. E nós ficamos por aqui. Podemos voltar a qualquer momento com outras informações ou segunda-feira, às 9 da manhã, na primeira edição do Repórter NBR na semana. Acompanhe as novidades também pelas nossas redes sociais. Uma boa noite, bom fim de semana e continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.